Essa preta aqui?
Ah, ah. Ei, ei. Olha, agora ele chegou o sinal aqui, pô. Tá chegando pra ti aí? Ei, Joane, tá me ouvindo? Joane, esse áudio aqui tá saindo aqui. Pede pra cortar aí, por favor.
Boa noite, internauta, boa noite, amantes do futebol do Independente Esporte Clube. Começa a partir de agora a temporada 2022 da Carcará TV. O Independente muito mais perto de você. Na noite de hoje, daqui a pouquinho, começa a partida entre o Independente Esporte Clube diante do Oratório, estreando no Campeonato Amapaense 2022. Muitas novidades no elenco do Carcará deste ano, muitas coisas positivas para o Independente. E você, a partir de agora, comece a compartilhar o link da transmissão da Carcará TV, que é a página oficial do Independente Esporte Clube. Daqui a pouquinho a gente vai passar a escalação, vamos mostrar as imagens agora lá do campo de jogo, que daqui a pouquinho vai estar rolando. Jogadores já fizeram o trabalho de aquecimento, aí os jogadores agora só no bobinho, realizando o trabalho aí mais descontraído. E daqui a pouquinho a partida vai começar. Os jogadores que aí, comandados pelo técnico João Paulo Babalu, daqui a pouquinho vão estar realizando o trabalho de jogo. E aí, vamos mostrar daqui a pouquinho alguns detalhes. Eu já vou lá para o campo de jogo para a gente tentar ouvir o Ailton Leite, que vai passar as informações para a gente daqui a pouquinho. O Carcará em campo, hein, Ailton? Aí, as palavras já do Ailton, que daqui a pouquinho vai dar... Nós tivemos um pequeno probleminha aí no nosso áudio. Vamos ajustando todos os equipamentos da Carcará TV. Mencionando que este ano, Carcará vem muito forte para a temporada 2022, buscando, logicamente, o título, né? Já que o ano passado, diversos problemas em virtude, principalmente, da pandemia. E o Carcará, mais uma vez, formando aí o elenco. Um elenco muito forte, com jogadores do Centro-Oeste, com jogadores do Estado do Pará, com jogadores do Nordeste. E, certamente, um grupo que vem realizando um trabalho há aproximadamente 2 meses, o Independente, sob o comando do técnico João Paulo Babalu. E tendo aí como preparador físico o Júnior Fazendinha. Durante todo esse período, os trabalhos foram realizados lá no estádio Augusto Antunes, principalmente o trabalho tático, né, realizado e comandado pelo técnico João Paulo, e a parte física aí sob comando do Júnior Fazendinho. Júnior Fazendinha, que foi mantido no grupo, né, no elenco, para comandar também essa parte física, realizou o trabalho de preparação lá também na Fazendinha. Os trabalhos eram realizados lá. E também tem uma equipe muito forte. Desde já, a gente menciona aí e agradecer todas as pessoas que a partir de agora começam a acompanhar a Carcará TV nessa transmissão diante do Oratório. A gente menciona um aspecto extremamente importante. Essa diretoria, comandada pelo presidente Rodrigo Torque e também o Ricardo Campos, tem desenvolvido um importante trabalho de reestruturação do clube, resgatando toda aquela imagem do Carcará, e agora fazendo aí muitas coisas positivas. Em breve a gente vai estar anunciando aí todas as novidades do Carcará para este ano. Importante mencionar, a Carcará TV é uma coprodução com a Mega Produtora, a equipe que novamente vem realizando o trabalho de transmissão do campeonato amapaense, e a expectativa é muito positiva. Desde já a gente agradece o Júnior Mega, o Joel, todos os nossos amigos que estão na parte técnica, também os câmeras, o Age, pessoal que tem realizado um trabalho muito positivo. E aqui, daqui a pouquinho, você vai acompanhar todos os detalhes com imagens exclusivas, inclusive, com câmeras que vão poder mostrar os detalhes dessa partida. E desde já a gente agradece você. Aproveite então aí, se inscreva no canal. A Carcará TV é o canal oficial do Independente Esporte Clube. Dê um like, se inscreva, ative o sininho de notificação e você terá a oportunidade de acompanhar todos os detalhes da Carcará TV e as novidades do Independente. Daqui a pouquinho a gente volta em definitivo para a partida.
conseguir lá no negócio, não, mano? Não, né? Então o Dioguinho, dentro do Dioguinho, né? Não vai precisar lá, eu acho. Tá lá. Bem, estamos de volta, Carcará TV, agora em definitivo para as emoções do Independente Esporte Clube estreando no Campeonato Amapaense de Futebol. Faz uma noite chuvosa em Macapá, durante a tarde já houve chuva aqui em Macapá, chuvas torrenciais, e a previsão é de 26 graus nesse momento, com 70% de possibilidades de chuva. Pode ser que durante a partida aí possa chover, e por conta disso, jogadores muito bem preparados, com chuteiras de travas. O Independente Esporte Clube traz muitas novidades, e aí, dessa forma, o Independente já demonstra toda a sua preparação. Um elenco muito forte. A gente já está aí com imagens do gramado do Estádio Zerão. Dentro de alguns minutos a gente já vai chamar aí o Ailton Leite para passar mais detalhes aí do Carcará. Também a gente vai passar as escalações, a arbitragem. É a Carcará TV, o Independente muito mais perto de você. Você tem a oportunidade de se inscrever no canal. Nesse momento o torcedor começa ainda a chegar nas dependências. Muitos torcedores do Independente Esporte Clube hoje, durante a manhã e também à tarde, compraram ingressos
do Carcará para prestigiar essa partida. Estavam ávidos aí por conta, principalmente da temporada do ano passado, né? O ano passado o Independente não conseguiu trazer o torcedor para o estádio em virtude da pandemia. Isso aconteceu, logicamente, em todo o mundo e, por conta disso, agora o torcedor pode prestigiar e participar aqui no Estádio Zerão, daqui a pouquinho, dessa partida que é importante. A estreia do Carcará, Carcará que vem recheado de novidades, muitos atletas aí contratados com uma experiência muito significativa, principalmente no futebol do Centro-Oeste. Falando novamente da comissão técnica, a diretoria optou em manter aí o João Paulo Babalu, tendo novamente, e a novidade fica por conta do Fábio Carvalho, que é o auxiliar do João Paulo Babalu. Fábio Carvalho, para quem não conhece, é ex-jogador do Independente, esteve presente no último título do Carcará, possui uma vasta experiência no futebol amapaense e agora vai poder ajudar com a sua experiência toda essa novidade do Independente Esporte Clube. Como a gente já mencionou, o torcedor começa a chegar, foram vendidos aí tranquilamente mais de 200 ingressos, principalmente lá na loja Ninho do Carcará, também outros pontos da cidade. E isso, a expectativa é muito boa em relação à presença do torcedor. O técnico João Paulo Babalu realizou todo o trabalho durante essa semana, trabalho tático visando essa estreia na competição. Fez também, logicamente, um trabalho físico aí sob o comando do preparador Júnior Fazendinha. E agora a equipe está pronta para a estreia. Como a gente já mencionou, a possibilidade de chuva na capital amapaense, com aí 70% de possibilidade. A previsão, estamos aí com 26 graus e aí possibilidade de muita chuva. Como a gente mencionou, o torcedor já com muita saudade do estádio, torcedor principalmente do Carcará, que costuma sempre lotar o estádio Zerão. E aí essa nova diretoria, comandada pelo presidente, Rodrigo Torque, vem realizando todo esse planejamento. Muitas novidades aí o Carcará pode apresentar ainda esse ano. Entre elas, para a gente citar, vamos deixar logo o spoiler para você aí, torcedor. Vem aí o sócio torcedor do Carcará, onde você vai ter a possibilidade de adquirir vantagens se tornando sócio do Independente Esporte Clube. E aí você pode fazer a adesão desse programa e vai estar, sem dúvida alguma, ajudando o Carcará. Importante mencionar, o planejamento do Independente Esporte Clube já vem acontecendo desde o término, né, do campeonato de 2021, e houve a reunião da diretoria, houve a apresentação, a prestação de contas de todo o trabalho que foi realizado em 2021. As contas foram aprovadas pelo Conselho, que tem realizado um trabalho muito importante aqui no Independente Esporte Clube. E aí, agora, a equipe já está pronta para daqui a pouquinho estrear no Campeonato Amapaense. A realidade é que a gente tem uma expectativa muito positiva. Diversos patrocinadores importantes vieram para somar com o trabalho do Independente Esporte Clube. Temos aí o Amazon Beach, que é uma das principais locais, restaurantes, né? Uma grande marca que vem investindo e apostando também no trabalho do Carcará. Temos também a NBet 91, banca de apostas que vem desde o ano passado, a banca de apostas que mais cresce no Brasil. Temos também a Sinhá, a empresa que se instalou aqui em Macapá, no Amapá, no município de Santana, e que agora vem para somar esse trabalho com o Independente Esporte Clube. Temos também a Torque Casa e Construção, mais um patrocinador do Independente Esporte Clube, que retorna na temporada 2022. Temos também a novidade, uma das novidades, né, na nossa temporada, será o Grupo Madre Teresa. Grupo Madre Teresa, que é uma das principais instituições educacionais do município de Santana, e dessa forma vem para somar a melhor faculdade do município de Santana. Temos também agora a TKT Informática, novamente um patrocinador que continua
nessa temporada 2022 e agora vindo para somar novamente na temporada. Temos também a Unagen, que é a nossa patrocinadora master, a Mineração e Metalúrgica SA, uma das principais mineradoras do mundo e que está incentivando, participando da temporada 2022. Novidade também, a marca Prefeitura de Santana, que vem também ajudando o Carcará. E a novidade, você torcedor pode ficar ligado, vem aí o centro de treinamento, né? Centro de treinamento do Carcará, que vai ser também ali naquela localidade, no centro da cidade, que será o Vilelão. Exatamente, o prefeito do município já anunciou essa novidade, que o Vilelão se tornará o centro de treinamento do Independente, vai estar reunindo, recebendo as categorias de base do clube. E vem o Carcará! Sente o clima! Carcará tá vindo aí! A charanga do Independente já está devidamente situada. Olha aí! Olha o Ailton aí! Na Carcará TV, olha o Independente vindo a campo neste... O Independente entrando! O Carcará mostrando toda a sua força novamente para o torcedor! Entrando aí nas dependências do Estádio Zerão! Chegou o momento! Carcará na área! Daqui a pouquinho, todos os detalhes dos jogadores que vão começar essa partida. E vamos com tudo. Ailton já está lá por baixo, sintonizando, se preparando para essa transmissão. Ailton Leite, que será o nosso repórter de pista hoje. E é acostumado a estar aqui desse outro lado, né? Narrando, acompanhando a partida aqui. Dessa vez, o papel inverteu e sobrou aqui para o Joane Silva acompanhar. Toda a transmissão. Tá aí, ó. Jogadores do Independente já perfilando para a foto oficial, já se preparando. Torcedores ainda chegando aqui no Estádio Zerão, viu? Mencionando o aspecto, foram vendidos mais de 200 ingressos lá no município de Santana. E aí, daqui a pouquinho, o Independente começa. Vamos para a escalação do Independente Esporte Clube, que vem com camisa número 1, Rafael Valentim. Temos aí com a camisa número 2, o lateral direito, Rafael Santana. Ali na zaga vem aí o camisa número 3, Fabrício. 4 para Rafael Augusto, que será o capitão do Carcará nessa partida. Ali pelo lado esquerdo, fazendo a defesa e também avançando, Emanuel, que é remanescente do grupo do ano passado. Aí com a camisa número 5, o santanense, Lucas Rondinelli, que vem do futebol paraense, após uma temporada também no Independente. 8, a experiência do meio-campista Gulli, que esteve recentemente no Bragantino. Com a camisa número 10, o Donovan, meio-campista criador. A revelação, né, do campeonato 2021, Donovan, e foi contratado com exclusividade para essa temporada. Temos ainda o camisa número 7, Bruno Samario, que é um atacante do Independente Esporte Clube. Com a camisa número 11, temos o Vandinho. E a 9, Joilson Lukaku. Experiência do jogador, que já esteve em diversos clubes do Centro-Oeste. O técnico é João Paulo Babalu. O trio de arbitragem, vamos lá com o árbitro central, Valdir Cleusson Costa, será o árbitro da partida. Auxiliados número 1, Salmon Lopes. Auxiliar número 2, Roberto Soares. E o quarto árbitro, Edielson Azevedo. Nesse momento, os jogadores já começam ali a cumprimentar o trio de arbitragem, pose para a foto, que sempre é importante registrar. E daqui a pouquinho a partida vai começar. Temos ainda o oratório. O oratório que começa a partida daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho o oratório, que será o adversário nessa estreia do Independente Esporte Clube. E a gente já alinhando todos os detalhes, daqui a pouquinho o Ailton Leite vai falar aí, passando as informações do Carcará. O técnico do oratório, o oratório que vem se preparando, que é o Neto Gonçalves, né? O Neto Gonçalves, que é um dos técnicos muito experientes e que vem para essa temporada comandando o oratório, terá nada menos que pela frente o Carcará nessa partida de estreia. Aí o nosso capitão, né, o nosso zagueiro lá, Rafael
que já cumprimentou o trio de arbitragem, Valdir Cleuson Costa, como a gente já anunciou. Nesse momento ele faz ali pose para o retrato do Rosivaldo, que é o grande parceiro da Crônica Esportiva. E já por aqui já começa a fazer o barulho a charanga do Independente, viu? Já começa a fazer muito barulho aqui, o torcedor ainda chegando. Eu fico imaginando daqui a um pouquinho, alguns minutos mais, essa arquibancada certamente vai ficar pequena pro Carcará, viu? Muito torcedor, o árbitro nesse momento e ali o Independente, os jogadores conversam, acertam os últimos detalhes ali, todos os ponteiros, tudo que foi treinado durante esses aproximadamente 2 meses, né? E agora os jogadores já se posicionam. Promessa de um grande jogo. Esse aí é o Rafael Santana, garoto que foi mantido no campeonato esse ano. Esteve realizando, participando do elenco do ano passado, né? E por conta disso voltou. E aí, acreditando no trabalho do jogador, vai começar. Carcará vai estrear. Você ligadinho na tela da Carcará TV. As emoções você só acompanha aqui, na Carcará TV, o Independente mais perto de você. Aí eu tô ainda alinhando os detalhes lá embaixo, daqui a pouquinho traz as informações. Começou! Começou o Amapazão para o Independente Esporte Clube. Já começa ali, saída de bola foi do Oratório. E aí já começa o toque de bola do Independente Esporte Clube. Aí o zagueiro Fabrício, camisa número 3. Jogador que vem do Tupi. Contratado aí pelo Independente Esporte Clube para a temporada. Lembrando que muita chuva caiu durante a tarde aqui na capital, em Macapá. E por conta disso, o gramado está pesado. Os jogadores, logicamente, estão jogando aí com trava alta. E aí é necessário muita cautela nesse momento, né? Pra não ter nenhuma lesão. Jogo começa nesse momento. 48 segundos aí aproximadamente. 55 de partida. Jogo se concentra lá pelo lado direito do ataque do Oratório. Chega ali o Rafael. Opa! Chegou com falta ali o jogador da equipe do Oratório. O árbitro em cima do lance e parou. Já está por ali o Emanuel, tomando posse da bola, fez a bola rolar. E vem mais uma vez o Independente. A exclusividade de imagens você só acompanha aqui, na Carcará TV, o Independente mais perto de você. Em nome de Amazon Beat, NBET91, Olha o Sinhar, Prefeitura de Santana, Torque Casa e Construção, Grupo Madre Teresa, TKT Informática, Unagem Mineração, são os patrocinadores do Carcará 2022. Por ali já o árbitro Valdir Cleus em cima do lance, jogo parado. Chamar a atenção já dos dois jogadores ali, dos dois times. Valdir Cleus, que é um árbitro conhecido, uma vasta experiência na arbitragem nacional. Árbitro de Copa do Brasil. Jogo parado nesse momento aí. Vamos ver aí o que o Valdir Cleus está tentando conversar com os jogadores. Falta para a equipe do Oratório. Autoriza Valdir Cleus. Jogada ensaiada ali. Chegava já pelo lado direito o Oratório. Lançou uma bola ali. Perigosa. Chegava por ali o Vandinho dominando. Fabrício já tentava sair com falta ali. Chegou o jogador do Oratório, né? O árbitro em cima do lance parou. Fica a cobrança de falta ali para o Rafael Valentim. Jogador que esteve futebol paraense no time do Bragantino e foi contratado pelo Independente. 3 minutos de partida. Lucas Rondinelli. O garoto de Santana. Independente concentra as jogadas ali com muita cautela na sua defesa. Lançamento em profundidade ali. Já chegava com muita velocidade o Bruno Samaril.
Bruno, na verdade era Emanuel que chegava, né? Conseguiu arrancar um escanteio. Já chega ali o camisa 10 do Independente, o Donovan, para efetuar a cobrança. Independente tem realizado muito treinamento nessa jogada de escanteio, viu? Charanga dá o tom. Olha a cobrança. Jogada perigosa. Chega novamente. Rondinelli dá lá pelo lado direito, esquerdo do ataque do Carcará. Chegava ali a jogada logo com Rafael Santana. Opa! Tentava uma saída rápida. Subiu todo mundo. Olha essa arrancada perigosa. Olha aí, chegava com perigo, né, a equipe do Oratório. Valentim segura com muita segurança. Desce o Independente com o Emanuel lá pelo lado esquerdo. Lançamento para Bruno. Bruno Samário, que popularmente no meio futebolístico é conhecido como Biriba. É, teve no Bragantino conhecido como apelido de Biriba. Bruno Samário. Olha aí, Luan. Jogada pelo lado, pelo meio campo ali. Chegava com muita força ali o Vandinho. Acabou tendo a bola roubada. Oratório tenta aqui pelo lado esquerdo. Vem marcando mais presença aqui nesse início de partida pelo lado esquerdo. Desce novamente o Rafael Santana, conhecido como Baiano. Lançamento aí em profundidade para o Joilson Lukaku. Acabou a bola batendo ali no Lukaku, saindo em arremesso lateral para a equipe do Oratório. Carcará TV, o Independente muito mais perto de você na temporada 2022. Novamente tenta logo ali pela intermediária da área. Chega ali o jogador do Oratório, camisa número 8, é o Lucas. Tentava uma saída ali rápida, parado, com falta. Defesa do Carcará deu logo conta de parar a jogada ali. É, ainda no campo de ataque da equipe adversária. Reforçando que a transmissão da Carcará TV é uma coprodução com a Mega Produtora, agência especializada nesse tipo de transmissão. Vem novamente o Independente ali com Rafael. Lucas Rondinelli, o doutor. Jogo muito cauteloso nesse momento, início de partida. Desce novamente aí a Charanga, tá dando tom aqui. Daqui a pouquinho o barulho deve aumentar. Torcedor ainda chegando no estádio Zerão. Lucas Rondinelli faz o domínio. Vandinho tentou lançar mais forte ali o Joilson Lukaku. A bola muito forte, nem foi. Acabou saindo pela linha de fundo. Tiro de meta para o Oratório, quando eram jogados 6 minutos e 46 segundos. Goleiro aí do Oratório, David Negão. Tô tentando lembrar do David, acho que ele já esteve na base do Independente, não tenho certeza, viu? Na temporada do ano passado. Acho que é o David Negão, né? Esteve aí no campeonato. Desce novamente ali o Rafael. Biriba faz o domínio ali pelo lado esquerdo, tentava organizar uma saída rápida, parado com falta, o árbitro não foi na dele. Desce novamente ali o Oratório tentando se organizar. Rafael Santana, Rafael Baiano, né? Mais popular conhecido como Baiano. Você que está acompanhando a transmissão da Carcará TV, aproveite, dê um like, se inscreva no canal. Ative o sininho de notificação para você conhecer todas as novidades. Olha o Donovan, tentava ali organizar uma saída. O time do Oratório chegou ali, acabou roubando a bola rapidamente. Desce novamente o Oratório aqui pelo lado esquerdo. Tentava novamente. Fez falta aí o jogador, né? O camisa número 7 do Oratório, que é o Gemerson. Quando o Fabrício tentava sair mais rápido ali, acabou sofrendo a falta. Se organiza novamente o Carcará. Rafael.
Agora Emanuel tenta uma saída pelo lado esquerdo, tentando encontrar mecanismo de furar essa defesa aí. Vai o Gulli, camisa número 8. Lançamento forte. Melhor para a defesa do Oratório. Opa, tentava sair ali. Agora acabou saindo em arremesso lateral. Valdicleusso bem pertinho do lance. Foi na dele. E você acompanhando tudo aqui na Carcará TV. Se liga no tempo. 8 minutos e 57 segundos de partida. Já organiza ali o Vandinho. Deu um calcanhar ali para o Rafael Santana pelo lado direito. Chega o Independente. Cruzamento na área. Chegava com força. Tira de qualquer maneira. Defesa do Oratório. A primeira chegada do Independente. Ali já pelo lado direito. Levando perigo no cruzamento do Baiano. Quando eram jogados 9 minutos e 24 segundos. Vem novamente Independente pelo lado esquerdo. Agora com o Emanuel. Fez o toquezinho ali. O Biriba, lá pelo lado esquerdo, vai chamar para dançar. Fez o toque. Reinicia a jogada. Cruzamento na área do Rafael. Muito forte. Acabou saindo por cima do travessão ali do goleiro David Negão. 9 minutos e 55 segundos. Carcará TV, você acompanha no replay a jogada. Primeira jogada de perigo ali pela linha de fundo do Rafael Santana, o baiano, né? Chegou muito bem, fez um cruzamento. Faltou alinhar mais um detalhezinho aí. Olha novamente o Independente ali. Opa, que é isso? O árbitro bem em cima do lance. Aí o Vandinho novamente faz o domínio de bola. Tocou ali, tabelou com o Donovan. Não saiu legal a toque de bola ali do Donovan. Acabou sendo melhor para a defesa da equipe do Oratório. Vem novamente ali pelo lado direito. Camisa número 10 do Oratório, que é o Luiz Fernando. Acabou bola saindo pela linha de fundo. Melhor para o goleiro Valentim. Que a gente consegue perceber que um jogo pode ser decidido em detalhes aí. O Carcará estudando muito o padrão de jogo aí do adversário. Vem tentando se organizar. Chegou aí o Lukaku, né? Parado com falta ali. O árbitro marcou. Já cobrado aí pelo doutor. Camisa número 9 do Independente é o Joilson Lukaku. Tentava aí o Rafael Santana, o baiano, novamente pelo lado direito. Parado com falta. Arremesso lateral. Não, lateral, perdão. Olha o Donovan, faz o domínio na intermediária. Tenta organizar o Independente nesse setor. Lançamento em profundidade para o Fabrício. Chega pelo lado esquerdo. Novamente Emanuel, agora no cruzamento. Vem novamente por aqui pelo lado direito. Consegue roubar a bola. Cruzamento na área, chega o Independente. Opa! O torcedor gritou pênalti. Pode ser que essa bola tenha tocado na mão aí. Torcedor acompanhando todos os detalhes. Aqui na transmissão já deu o grito, hein? Independente chegando novamente. Parece que agora acordou o Carcará. De uma maneira mais forte. Tenta ali pelo lado de esquerdo do ataque. Vai Emanuel. Faz a triangulação agora ali com o doutor. Lançamento, errou o passe ali o doutor, né? Tentava ali uma esticada. Vem novamente. Oratório percebe-se muita dificuldade nessa saída. E aí, chutão para o lado, arremesso lateral para o Independente. Amazon Beach, Resto Lounge Bar. O melhor do município de Santana. Vem o Carcará. Olha aí o cruzamento do Donovan, a gente percebe, olha só. Ah, o braço estava ali presente, né? No corpo. Talvez não foi pênalti, não. O árbitro bem em cima do lance. Valdicleusson Costa, experiente. Árbitro esteve em cima do lance. Jogo parado, né? O que está acontecendo? Tem jogador caído. Tem jogador caído ali na intermediária do campo.
O árbitro Valdeclésio tomando todas as providências. E aí, jogo parado, né? Já vai trocar ali, né? O camisa número 7 do Independente, o 18 vai entrar, que é o João. E vai cair, vai sair o Gemerson, provavelmente alguma contusão aí, né? Da equipe do Oratório. Vai entrar o João, camisa número 18. Para a saída, camisa número 7, Gemerson. Vamos ver com mais detalhes aí. Quem é esse jogador? É, recebendo atendimento ali do departamento médico. É exatamente ele, o camisa número 7, o Gemerson. Não deu mais para o jogador do Oratório. Saiu da partida, já está em campo, camisa número 18, João. Tiro de meta para o Oratório. Vem o Independente ali na sua defesa, tentando achar ali um caminho, furar esse bloqueio do Oratório. Meu doutor, tenta sair da rápida com toque de bola. Característica do Independente. Vem ali com Rafael. Novamente pelo lado esquerdo. Donovan vem um pouco mais aqui no meio campo buscar essa bola. Tentou já com, ali com o Joilson Lucaco. Opa! Que é isso? Chegava novamente o Joilson Lucaco. Desce a Oratória agora pelo lado esquerdo. Rafael Santana, o baiano, na marcação. Chegou só na bola, acabou saindo pela lateral. O Donovan deu um chutão. Vem o Oratório novamente aqui pelo lado esquerdo. Opa! Segue o jogo. Vem o Fabrício, camisa número 3. Carcará tentando encontrar uma maneira de furar esse bloqueio no momento. Emanuel. Rafael. Vem aí com o comando Fabrício. Vem o Gulli, vem buscando na jogada aqui. Vem o Vandinho. Opa! Na jogada de efeito ali do Vandinho, tentava dar o drible no adversário, parado com falta. O árbitro em cima do lance marcou. Vandinho, que é jogador do futebol fluminense. Olha aí a jogada do Vandinho. Tentava sair rapidamente, parado com falta. O árbitro imediatamente apitou. E agora pode surgir uma falta perigosa. Já aí na bola o Donovan. E o camisa número 6, Emanuel. Expectativa aqui no Estádio Zerão. 16 minutos de partida. Falta perigosa para o Carcará. Olha a cobrança perigosa. Olha o momento. Chegou agora. Cruzamento na área, muito forte. Chega com muito perigo. Independente tira de qualquer maneira a defesa do Oratório. E na retomada da partida, falta para a equipe do Oratório. Carcará TV, o Independente muito mais perto de você. NBET 91, a banca de apostas que mais cresce no Brasil. Vem novamente o Oratório aqui pelo lado esquerdo do seu ataque. Vandinho acionado novamente. Passou pelo segundo. Opa! Que é isso? Deixou a chuteirada ali. Olha a jogada perigosa do Independente chegando. A bola muito forte. Já era acionado ali o Lucaco. Hábito parou. Sobrou cartão amarelo ali. Vamos ver em detalhes aí quem é um jogador da equipe do Oratório que acabou pegando esse cartão. Olha aí a jogada que começou por aqui, pelo lado esquerdo do ataque. O Rafael Baiano deu ali pro Lucaco. Ele passou pelo primeiro. Foi uma jogada individual, belíssima. Passou pelo segundo. E aí vem aí o camisa número 5, muito forte. Cartão amarelo para o Luan. Parada novamente, que isso. Chega com falta agora. Cartão amarelo para o Luan do Oratório. Jogo parado, jogo faltoso nesse momento.
A gente está vendo ainda, aguardando o Ailton. A qualquer momento ele pode ser acionado. Falar com a gente daqui a pouquinho, o Ailton. Ailton, que é acostumado a estar aqui, né, narrando as partidas. Dessa vez, inverteu o papel. Sobrou para quem? Para o assessor de imprensa do Carcará. Mas enfim, vamos nessa. Carcará TV, o Independente muito mais perto de você. Vem novamente o oratório, chegava ali o Fabrício. Tirando de qualquer maneira pela linha lateral. Os companheiros da Crônica Esportiva por aqui também presentes. Aqui na transmissão da Carcará TV. Mapazão que promete ser um dos melhores campeonatos, muito forte. Infelizmente, algumas notas tristes, né? Algumas situações. Clube que fica com tolice. Vai que vai participar do campeonato. Depois solicita a não participação. Aí depois quer participar novamente. Ou seja, três etapas. E aí a Federação Amapaense de Futebol. Peraí, não. Aqui não. Aqui é um negócio mais sério. Vem novamente ali o oratório. Tentando sair pelo lado direito do seu ataque. Vem o Biriba. Rapidamente. Chegando. Olha a jogada perigosa. Tentava ali rapidamente. Agora a jogada ali. Era o Guri que organizava uma jogada ali pelo lado esquerdo, né? Acabou saindo em arremesso lateral. Ele ia encontrar sem dúvida ali o Vandinho, que entrava ali na área sozinho. Vem novamente o Independente. Oratório agora ali no meio campo, tentando sair de uma maneira rápida. Pelo lado esquerdo novamente. Tenta o Oratório se organizar no campo de ataque. Aí o camisa número 5, Luan. Acabou recebendo o cartão amarelo. E aí o doutor chegou ali, acabou fazendo falta, o árbitro em cima do lance e marcou. É, que a gente percebe, né? Ainda tem torcedor chegando. 100% Independente. O mando de jogo é do oratório, né? Exatamente. E aí... Entendi. A produção aqui já puxando a orelha. Que não é pra eu concordar. É para reproduzir, repetir o que o produtor está falando aqui. By René Gama. Mas vamos nessa. Cobrança de falta para o oratório. Ali camisa 10. Luiz Fernando na cobrança. Falta perigosa ali para o Carcará. Olha a cobrança agora nesse momento. Chega, gira de qualquer maneira. Independente Fabrício com muita... Rapidamente. Já consegue tirar de qualquer maneira ali o Independente. É o domínio do Rafael Santana, o baiano. Chutou ali, um chutão forte pra cima. Atalha a jogada do doutor. Opa, chegava forte ali. Bola acabou saindo pela linha de fundo. Tiro de meta para o Independente. Já saindo ali pelo lado esquerdo. Com o Rafael Augusto. Gulli. Doutor, perdão. Organizando ali. Aí o Fabrício. Tenta sair dali. Gulli veio buscar a bola aqui. Já lançou ali, chegava. Não, pá, não foi na dele dessa vez. Ficou com falta ali. Vem o Independente. Tenta se organizar. 22 minutos de partida. Vem ali novamente pelo lado direito do seu ataque oratório. Chega o Emanuel com muita força, chutou no jogador adversário. Arremesso lateral para o Carcará. Carcará TV, o Independente muito mais perto de você. Em nome de Prefeitura de Santana, Torque Casa e Construção, Grupo Madre Teresa, TKT Informática, Unagem, Mineração. Ajudam aí. Nesse projeto de retomada do Independente Esporte Clube.
Vem ali o doutor novamente. Acabou perdendo a bola. Chegou rápido, né? Acabou tendo que fazer a falta. Não avisaram o doutor que tinha um ladrão ali bem perto, né? Era a falta no camisa número 10, o Luiz Fernando. Você acompanhando a transmissão da Carcará TV, canal oficial do Independente Esporte Clube do Amapá. Aproveite para se inscrever no canal, ative o sininho para receber as notificações. E vire aí um torcedor do maior clube, de maior torcida do Amapá. Vem oratória ali na intermediária. Cobrança de falta. Tira ali o impedimento, chegou. Bola lançada na área. Bola perigosa. Chegou o Donovan de ladrão, conseguiu aí facilmente tirar a bola do adversário. Vem novamente o Independente lá pelo lado esquerdo. Biriba, é o Bruno. Rapidez. Opa, quando tentava ali obter vantagem, acabou cometendo a falta. O árbitro bem perto do lance. Olha aí. Acompanha a torcida do Carcará. Tá chegando ainda. Torcedor do Independente Esporte Clube marcando presença no Estádio Zerão. Era muita saudade. Importante mencionar que aí o Independente só tem direito a 25%, né? Dos ingressos, da cota de ingressos, né? Torcedor, e aí mencionando, a chuva acabou atrapalhando um pouco. Mesmo assim, o torcedor comparecendo aí, e ainda tem torcedor chegando, né? Vem o Rafael Santana. Tentava sair ali o baiano. Doutor, acabou perdendo a bola. Chega o Gulli. Fez o lançamento mais forte para o Biriba, o Bruno. Vai chegar lá o garotinho da camisa número 7. Oh, adiantou demais. Fica aí, a bola acabou sobrando para o Donovan. Vem Manuel. Bem no meio do gramado do Estádio Zerão. Fabrício. Rafael Santana, o baiano. Opa! O árbitro acabou ali bem em cima. Chamou a falta, né? O baiano. Valdicleusso bem próximo. Marcou. E a charanga do Carcará dando tom. Muitos torcedores chegando ainda. Olha aí o lance. Rafael Santana, Rafael Baiano. Fez a jogada, passou, parado com falta. O árbitro ali perto. Vem novamente. Lá vai o baiano pelo lado direito. Cruzamento perigoso. Vem o zagueiro da equipe do Oratório. Novamente ali. Doutor. Tira essa bola. Vai o Fabrício novamente. Independente não consegue segurar essa bola no setor de ataque, né? Vem o Fabrício ali. Tira de qualquer maneira. Domina ali a bola o doutor Gulli. Faz a triangulação com Rafael Augusto. Bruno Biriba. Donovan. Tenta organizar agora a saída ali. Chega a defesa do Oratório. Acaba sobrando ali para o David Negão a bola. Ataque do Independente tentando ali pelo meio da área do Oratório. 27 minutos de partida. Jogo muito equilibrado. As equipes tentam se encontrar. Tentava a saída rápida ali o jogador do Oratório. No erro do jogador do Independente. Bola ficou melhor para a defesa. Vem ali lá pelo lado esquerdo o Emanuel. Correu demais a bola. Saiu pela linha de fundo. Pertencente ao Oratório. Se liga no tempo. 27 minutos e 40 segundos. Carcará estreando no Campeonato Amapaense de Futebol. Um momentinho para o zagueiro do Oratório amarrar a chuteira. Tiro de meta, já cobrado. Vem o Independente. Bola sobrando ali para o Bruno Biriba. Gulli. Doutor. Faz a triangulação pelo meio campo. Fabrício.
Donovan tendo que vir bem aqui para buscar a bola, né? Olha, saída rápida agora. Tem que ter cuidado com essa saída rápida do Oratório. Saiu o Rafael Santana, baiano. Opa! Tentava saída rápida o Donovan, parado com falta. Olha aí. Valdir Cleusson sendo chamando a atenção do técnico Neto Gonçalves. Olha, na próxima, acaba. Tô de olho no senhor. Jogada aí do Donovan, né? Tentava organizar a saída rápida, parado com falta. A falta existiu, né? Não tinha o que fazer. Por conta disso, bola rolando. Tem o Gulli novamente ali. Tentando uma saída, encontrar maneiras ali de furar esse bloqueio do Oratório. Vem o Fabrício. Fica meio que sem opção no setor de meio campo para sair, já que está congestionado ali esse setor de meio campo. Vem o Gulli. Domina agora novamente ali o Donovan. Pensante. Vem o Doutor na intermediária. Vira para o lado direito totalmente. Já vem o Joilson Lukaku. Jogador grande. Trombador. Tenta aí o Lukaku. Olha aí. Passa pelo primeiro, passa o segundo, para com falta, não. O árbitro não deu essa falta, deem novamente o Independente. Olha o Gulli, chutou. Acabou passando longe, mas já serviu para o primeiro teste, né? O Gulli arriscando de muito longe. Não acreditando no goleiro David Negão ali, né? Da equipe do Oratório. Mas experimentou. É a primeira jogada que o Joilson Lukaku vem mais, de uma maneira mais forte e consegue fazer uma jogada de efeito. Parado com falta, o árbitro não deu. Vem novamente ali no meio campo. A briga está muito forte ali pelo aquele setor. Vem o Donovan novamente. Olha o Bruno Biriba. Gulli. Tem que recuar novamente aqui na defesa do Independente. Oratório todo recuado, né? Bem ali no seu campo de defesa, esperando o Independente sair. Enquanto isso, a charanga do Carcará dá o tom. Torcedor marcando presença mesmo numa noite chuvosa aqui na capital amapaense. É o momento, 26 graus, possibilidade de chuva. 70%. Tentava novamente ali o baiano. Cruzamento ali. Vai sobrar. Espirrou ali na defesa da equipe do Oratório. Tira de qualquer maneira. Vem o Independente com possibilidade. Olha o Biriba. Arriscou! Que chute perigoso. Tentava ali o Bruno Biriba. Na bola que sobrou ali. Já um pouco próximo da entrada da área do Oratório, e a gente vai acompanhar no replay aí o lance. Independente chegando aí cada vez mais, mesmo com a defesa ali armada, o sistema armado do técnico Neto Gonçalves. Já se Independente arrisca mais uma vez, segundo, né? Gulli já tinha arriscado. Olha aí, aproveitou a bobeira da defesa do Oratório. Na saída, não houve falta. Roubou a bola o Gulli e sobrou para o Bruno Biriba. Fez o corte, chutou, levou perigo, viu? Tinha endereço. Olha o Independente. Vem o Independente novamente ali pelo meio campo. Tentando se organizar. Conseguiu uma jogada de efeito. O Oratório tenta principalmente por esse lado direito. Nada, na bola. Emanuel rouba com muita eficiência esse jogador lateral esquerdo do Independente. Gulli e Biriba triangulando. Vem o Biriba. Lado esquerdo. Vem o Independente. Tira de qualquer maneira ali a defesa do Oratório. Tiro de canto. Escanteio para o Carcará. Carcará TV, o Independente muito mais perto de você.
Torque Casa e Construção. 33 minutos de partida. Escanteio para o Independente. Fez o cruzamento na área. Chegou, guardou! Gol! Pede a música, produção! O Fabrício! Fabrício, uma testada fulminante! Estufou! Guardou! Sensacional a cabeçada! Do zagueirão Fabrício, abrindo o placar aqui no Estádio Zerão. Tá aí ele, o Fabrício abrindo o marcador aqui no Estádio Zerão. Olha novamente a testada, subiu mais que todo mundo. O David acabou catando o coquinho ali, o goleirão do Oratório. E a torcida grita, o Carcará voltou. 1 para o Independente, 0 para o Oratório. Tô sentindo falta do Ailton para me ajudar aqui. Gol chega num bom momento. 33 minutos de partida. Independente insistia e conseguiu aí essa vantagem inicial da partida. O Fabrício tem característica, né? Tem características, perdão. Essa testada certeira, uma jogada que vem sendo trabalhada pelo Independente, muito forte. E vem novamente o Independente. Fabrício, zagueiro que veio da equipe do Tupi, né? Opa! Parou com falta, né? Tentava sair ali o Fabrício. Parado com falta. Valdir Cleusa em cima do lance, né? Quando eram jogados 35 minutos de partida, veio o Independente novamente, começando ali pela defesa. Golaço, hein? Golaço! Fabrício conseguiu aí uma cabeçada certeira, abrindo o marcador. Vai dar mais tranquilidade agora o Independente, jogar com mais calma. Vem novamente ali o Independente com o Vandinho. Bruno Biriba fez a jogada agora ali. Já chega o Vandinho, olha o cruzamento novamente na área. Perigosa! Não tinha ninguém mais ali. Falta mais alguém ali. Vem o Independente novamente. Bruno Biriba. Bruno Biriba. Oh, tentava a jogada de efeito. Roubou ali a equipe do Oratório. Lá vem o Rafael. Toma a frente ali da defesa já. O atacante do Oratório. Melhor para o Independente. Gulli. Vem o Gulli aí no meio campo. E a torcida grita. O Carcará voltou. 1 a 0 para o Independente. Estreia no Campeonato Amapaense. 36 minutos de partida. Donovan tentando organizar a saída de bola ali. Esticou. Bola que seria mais forte ali. Aí o Biriba. Acabou. Chegando com falta ali, o árbitro parou. Eu pedi. Chegou ali mais uma jogada ali do Rafael Santana, o baiano. O árbitro em cima do lance marcou a falta. Jogo parado nesse momento. O jogador do Oratório amarra a chuteira ali. 37 minutos de partida. Camisa número 3 do Oratório. Gabriel vai fazer a cobrança. Já rolando a bola. Carcará TV, o Independente muito mais perto de você. Fabrício. Uma testada fulminante. Na cobrança de escanteio. Subiu mais que todo mundo. Vem o Donovan organizando novamente o Independente. Olha a jogada, ele tentava um chute mais forte ali. O Joilson Lukaku. A bola acabou sendo mais fácil para o goleirão do Oratório. Tenta o Oratório se organizar aqui pelo lado esquerdo.
Independente do setor de marcação bem forte aí nessa área. Bola esticada ali em profundidade. Bola perigosa. O Manuel só chega agora. Tira o Fabrício de qualquer maneira. Não conseguiu ali roubar a bola. Era o Bruno Biriba. Que tem um detalhe nesse nome dele aí. O Bruno Biriba. É Bruno... Bruno Samário, né? É verdade, é o sobrenome dele. Bruno Samário, conhecido como Bruno Biriba. Tenta chegar ali, o Oratório acabou arrancando um escanteio. Cobrança de escanteio para o Oratório. 39 minutos de partida. E nada do Ailton entrar aqui ainda. Carcará TV, inovando nas transmissões do Campeonato Amapaense de Futebol. Aproveite. Escanteio aí. Tem que redobrar a atenção nesse tipo de jogada aí, ó. Chegava ali o goleirão Rafael. Rafael Valentim deu uma bobeira ali agora, o Rafael, né? Foi tentar pegar a bola. Acabou dando um escanteio para a equipe do Oratório. ...39 minutos de partida. Nesse exato momento, 40 minutos de partida. Independente 1 a 0 contra o Oratório. Chega ali o Rafael com tranquilidade e faz a defesa. Já fez a ligação direta. Tentou ali Bruno Biriba. Fabrício, autor do primeiro gol do Independente na temporada. Disse para repetir. Produtor tirando sarro aqui. Produtor, diretor, dono. Tá dizendo aqui, isso não é uma narração, é uma resenha. É o Renê Gama, o autor das melhores frases, né? Sei que durante a narração saiu muita coisa, viu? Tenta a saída de bola ali o Carcará. Setor intermediário ali no meio campo. Tenta roubar essa bola ali com saída mais rápida. Chegava ali o Rafael Augusto. Tentou ali a cabeçada. Lá vai o Biriba. Novamente pelo lado esquerdo. Fazendo falta, o árbitro bem em cima do lance e parou. Vem novamente o Oratório. Chega de qualquer maneira o Fabrício tirando essa bola do perigo dali. Bola sobra para o Oratório novamente. Não saiu, né? Rafael Valentim, o jogador pediu ali. Acabou saindo em lateral aqui o Rafael Santana, o baiano. Vem novamente o Independente no meio campo. Lucaco com falta, né? Joilson Lucaco parado com falta. Vem o Independente com Donovan. Vem o Independente pelo meio campo. Doutor. Rafael Santana faz o domínio de bola. Tenta novamente se organizar na sua defesa, o Independente. Doutor, sai com o Fabrício. Difícil a saída, hein? Tá aparecendo ali o setor de meio campo. 42 minutos de jogo. É o Fabrício. Espera, na verdade, o Oratório sair mais, que só fica ali, né? Veio o Gulli agora. Agora o Gulli. Rafael Santana, o baiano. Lançamento em profundidade tentar. Vem o Lucaco agora. Grandão o Lucaco. Grande atacante. Estava no futebol do Mato Grosso.
43 minutos de partida. Independente 1 a 0. Alô, Joine! Agora sim! Agora o Independente chegando, opa! Que jogada espetacular, Joine, do nosso Carcará! Já tentava, Hilton, você finalmente chegou agora, né? Pois é, eu saí lá da beira do campo, tô no meio da torcida do Carcará, que faz festa nesse primeiro tempo de um Independente, zero Oratório. Independente no primeiro tempo começando com o pé direito, Joine. Pois é, antes de qualquer... O pé direito não, com a cabeçada do Fabrício, né? É, antes de qualquer coisa, viu, Ailton? Boa noite pra você, meu amigo. Boa noite, Joine. Boa noite pra todos que nos acompanham pela Carcará TV em Santana, em Macapá, em todo o Brasil e no mundo, através do canal da Carcará TV no YouTube. Seja muito bem-vindo à nossa transmissão. Agora você está sentindo na pele aí, né, Ailton? Como é que é aí essa emoção do torcedor do Carcará aí no meio da torcida, né? E que saudade que a torcida do Independente estava de fazer a festa, de... Olha, Joine, tá praticamente lotado o Zerão com torcedores do Independente, todos os ingressos praticamente vendidos, a torcida vem em peso, faz festa e com certeza essa energia aqui da arquibancada está se refletindo em campo. O Independente muito bem na partida, vai vencendo por 1-0, Joine. Que bom ter você por aqui, fique aí, vou acionar, a garganta já começou a dar os primeiros sinais. Que bom que você está aí, tá? Acompanhando toda a partida. Jogo parado nesse momento, né? Jogo parado nesse momento ali. Ailton, consegue enxergar aí quem é o jogador que tá caído aí, cara? Olha, Joine, muita gente ao redor do jogador, né? Da equipe não consegui do Oratório, né? Não consegui identificar. Sobe agora a placa de 3 minutos no primeiro tempo. Vamos até 48 nesse primeiro tempo. Um tempo razoável, né? 3 minutos. Tempo razoável. Agora, Joine, importante destacar para os nossos amigos que acompanham pela Carcará TV, que o campo está muito pesado. Pesado, né? Choveu bastante aqui em Macapá, né? E isso acabou prejudicando um pouco o andamento da partida para as duas equipes, mas o Independente... O Independente tem um estilo de jogo mais de toque cadenciado, exatamente, né? Exatamente. Sem dúvida que isso prejudicou bastante o Carcará, até mais, eu Com acho. Com certeza. E, Joine, o jogador do Oratório é o camisa número 10, está aparecendo ser o camisa número 10. É o Luiz Fernando, acabou se machucando. Que está fora de campo agora, sendo atendido aí pelo massagista, o Enágio. Famoso Enágio, o grande Birubiru, né? Uma figura. Opa, que é isso aí? Amapaense. Olha, o Independente tenta a saída mais rápida ali, os jogadores do Oratório chegando com muita força ali. Opa, que é isso? Foi puxado o jogador do Independente aí. Foi preciso a segunda tentativa do jogador, né? Aí o doutor que tentava sair, aí o árbitro em cima do lance marcou. Mais duas vezes, hein? Jogo pesado. Desce o Independente lá pelo lado esquerdo com o Gulli. Organizando esse setor defensivo. Faz o lançamento já em profundidade. Muito forte! Não conseguiu o domínio o Joilson Locaco. Saiu pela linha de fundo. Tiro de meta para o Oratório, quando eram jogados 46 minutos. Olha aí, o doutor tentava sair e foi puxado, né? Somente na segunda tentativa, o árbitro marcou a falta. Um jogo bastante pegado também, principalmente no setor de meio campo, onde a bola está nesse momento. Tenta novamente. Opa, que isso? Bateu ali no Valdicleus. Sai de perto, Valdicleus. Tentava sair o doutor, camisa número 5. Saída rápida. E o produtor querendo falar aqui com o narrador. Tenta o Independente novamente a saída ali com o doutor. Rafael Santana, o baiano. Autor do gol, Fabrício. Faz o recuo de bola ali para o Rafael Valentim. Tentava ali pelo lado esquerdo. Já chega o Bruno Biriba. Rafael Augusto saindo rápido. Agora é o momento. Pelo lado esquerdo, Bruno Biriba. Olha o cruzamento perigoso. Tira com a ponta dos pés ali a defesa do Oratório. Posse de bola ainda do Gulli. Vem novamente Emanuel agora pelo lado esquerdo. Cruzamento perigoso. Vai sobrar a bola aí. Olha o Lukaku chegando. Opa, que isso?
O zagueirão pegou na mão ali. Alô, Joane. Fala aí, Ailton. Olha, daqui de onde estou, também tive a impressão que no giro do jogador aí, a bola tocou no braço dele. O árbitro... Somente com o replay do Joel, ele vai mostrar aqui. E dessa forma, o árbitro da partida encerra a partida, mas o replay, vamos ver aí. Com riqueza de detalhes da Carcará TV, o árbitro encerra o primeiro tempo. Na roubada de bola aí do Gulli. Organiza ali o Emanuel, vai pelo lado esquerdo. Faz o toque. O Emanuel dá um cortezinho para a linha de fundo e cruza. Vamos ver o lance novamente. O Lukaku tenta o domínio. O chute. E aí o zagueirão vem. Agora é o momento, viu? Olha só. Que isso, as duas mãos tocou aí. Ali foi pênalti, assumiu o risco da penalidade. Mas, Joane... Fim de primeiro tempo. Alô, Joane. Pode falar, Ailton. Olha, fim de primeiro tempo, de 1 para o Independente, 0 para a equipe do Oratório. É um primeiro tempo bastante produtivo para a equipe do Independente aí. Já começa a demonstrar que esse ano o Independente vem para beliscar esse título aí, Joane. Sem dúvida, a gente percebe uma organização tática, muita cautela do Independente. A gente vai rever aí o gol da partida por enquanto. Gol do Fabrício no cruzamento do Donovan, muito bem batida. Aí subiu com tranquilidade e testou. 1 para o Independente, 0 para o Oratório. Partida no intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com mais emoções da Carcará TV. O Independente mais perto de você. No oferecimento de Amazon Beat, NBET91, olha o Sinhar, Prefeitura de Santana, Torque Casa e Construção, Grupo Madre Teresa, TKT Informática, Unagem Mineração e Metalúrgica são os patrocinadores do Independente Esporte Clube. Carcará TV, o Independente muito mais perto de você. A gente volta já.
Renê, me escuta? Renê, me escuta? Muito bem, estamos de volta aqui no Estádio Zerão, o único estádio cortado pela linha imaginária do Equador, onde um jogador pode fazer gol no Hemisfério Sul e também no Hemisfério Norte. É aqui que está acontecendo a partida de estreia do Independente Esporte Clube pelo Campeonato Amapaense de Futebol. E a gente vai chamar já o Ailton Leite, o Ailton que conseguiu entrar aí já no finalzinho do primeiro tempo para falar dos bastidores dessa partida, tá lá no meio do torcedor e vai falar alguns detalhes pra gente já. O que que tá a percepção, o que que ele tá sentindo em relação à presença do torcedor no Estádio Zerão. Ailton, você me ouve nesse momento já aí, Ailton? Olá, Joine! Estamos aqui no meio da charanga do Independente, aqui fazendo a maior festa nesse intervalo de um Independente zero Oratório, e a charanga empurrando a equipe do Independente nesse primeiro tempo, e deu certo, Joene, deu resultado, 1-0 Independente, Joene. É, a charanga já é tradicional, né, sempre presente nas partidas do Carcará, e você aí embaixo, sentindo já esse clima bacaninha, nessa retomada, nesse processo de retomada do torcedor no Estádio Zerão, que estava com saudade, o torcedor estava com muita saudade de se fazer presente aqui no Estádio Zerão para empurrar o seu clube do coração. E eu falo de todos os clubes, mas o Independente Especial estava ávido aí. O torcedor queria muito vir para o estádio, principalmente na temporada do ano passado. A gente fez um trabalho na diretoria do presidente Rodrigo Torque. E aí o torcedor já sentia, a gente já conseguia sentir, né, toda essa vontade do torcedor estar presente aqui no Estádio Zerão. E agora, em 2022, o planejamento foi executado, está pronto. Eu vou ver o que o Ailton tem novamente lá embaixo. Será que ele vai trazer alguma novidade pra gente? Ailton, o que que tem por aí na arquibancada, Ailton? Fala aí. Alô, Ailton. Ailton tá lá no meio da arquibancada. Tá com... Ele fica conversando com os torcedores, com a charanga, e acaba se empolgando. Mas é isso mesmo. Oi, Joene. Ah, voltou. Agora sim, né, Ailton? Alô, Joene. Pois não, Ailton. Fala aí com a gente. Estamos restabelecendo todo esse contato. Vou me aproximar aqui mais um pouco. Certo. O Ailton está numa localização, em virtude de todos os equipamentos, links, que acaba atrapalhando. E a gente está aqui bem no meio do mundo. Joene. Você, torcedor, que está acompanhando a partida de estreia do Independente Esporte Clube em alguma parte, qualquer parte do mundo, logicamente que está no Nordeste, no Sul acompanhando a partida, Centro-Oeste, ou em outro país,
aqui existe essa dificuldade. O Ailton, que está lá no meio do torcedor. Alô, Joane! Agora o sinal chegou. Vamos falar então, Ailton. Fala aí pra gente, o que, que tem de novidade aí? Alô, Joane! Pode falar. Eu tô aqui ao lado do torcedor do Independente. É, a gente está tentando ajeitar esse sinalzinho aí, que o Ailton está persistindo, está buscando uma localização. Alô, alô, Joane! Pode ir de novo, pode seguir aí, Ailton. Oi, Joane, me escuta, Joane? Tudo perfeito, estou escutando sim, pode falar. Muito bem, Joane, eu estou aqui no meio da arquibancada, aqui no meio da torcida do Independente, todo mundo do Pedro. A gente vai tentar falar com o Pedro aqui, para ver... Estou ouvindo, Joane? Estou ouvindo sim, pode continuar. Muito bem, eu estou aqui no meio da torcida do Independente, nesta noite de terça-feira, uma noite fria no meio do mundo. O Independente, nem público independente ao estádio, o que isso é de importância para o Independente? É, o Ailton está tentando, é o que a gente mencionava para você, torcedor. A importância do Independente estar voltando aqui para o Campeonato Amapaense é justamente... Voltou. A gente está tentando restabelecer esse sinal. Como a gente está mencionando para você, internauta que acompanha aí a Carcará TV. É melhor do que... A gente vem encontrando dificuldade nessa questão da localização. Nós estamos bem no meio do mundo e do estádio Zerão. Aonde ele for. Tudo bem, nós tivemos um pequeno problema. Certo. De sinal, Johnny. Tá cortando muito o sinal. Joel, pode cortar de lá. Sente essa dificuldade muito grande de estabelecer esse contato... Porque a gente está aqui bem no meio do mundo, numa localização estratégica, muitas antenas aqui próximas, isso acaba atrapalhando a geração de sinal, a troca de links, e isso é extremamente complicado. Mas o Ailton daqui a pouquinho pode retornar para a gente e a gente vai continuar conversando com o torcedor do Carcará. A gente vai um intervalinho para voltar em definitivo para acompanhar o segundo tempo do Independente e Oratório em partida válida pelo Campeonato Amapaense de Futebol. Carcará TV, o Independente muito mais perto de você. Muito bem, torcedor ligado
na Carcará TV, o canal oficial do Independente Esporte Clube. Já estamos aí para o segundo tempo do Independente Oratório, Oratório Independente em partida válida pelo Campeonato Amapaense de Futebol. Equipe já em campo e o Ailton está lá por baixo tentando estabelecer esse contato. Vamos ver se a gente consegue agora. Diz aí, Ailton, você me ouve nesse momento, amigo? Bem claro, meu caro Joane, estou aqui sentado na arquibancada do Estádio Olímpico Milton de Souza Correia Zerão. Estou ao lado de um torcedor do Independente aqui, o Marco Antônio, né, que veio de Santana, é um torcedor que acompanha sempre o Independente. Está aqui nessa retomada do público ao estádio. Posso falar com ele, Joane? Pode falar rapidinho aí que já vai começar o jogo. Muito bem. Marco Antônio, boa noite. Prestigiando o nosso Carcará aqui nesse estádio no meio do mundo. Como é que é essa energia aqui da torcida para o campo? Está dando efeito? Boa noite, Ailton. Boa noite, turma da Carcará TV. Com certeza dando efeito. A torcida vindo, ela ajuda o time. Tanto é que o resultado está aí. Começou! 1-0. E vamos, no segundo tempo vem mais aí. É com você, Joane! Começou a partida novamente, Independente Esporte Clube e Oratório, Oratório Independente. Vem novamente já o Independente tentando uma chegada mais rápida aí, aos 20 segundos de partida. Provavelmente a gente, aí nessa distância, né, vamos começar a tentar coletar aí informações, se houve troca, né, no substituição para o segundo tempo. A gente vai apurando com detalhes aí, Ailton. Vem o Independente novamente ali pelo lado direito. Chegava o Anderson, o Rafael Santana, o baiano. Tocou ali, melhor para o doutor. Tenta agora logo ali o Vandinho. Tentava novamente ali a jogada. Tentava novamente o Vandinho, um chute de muito longe. É o Bruno Biriba, prefere deixar a bola sair pela lateral. Nesse início de partida. Se liga no tempo, 1 minuto do segundo tempo. Vem novamente o Vandinho ali. Chegava na jogada. Olha o cruzamento perigoso, tentava, opa! Chega o Independente, o doutor cruzou novamente na área. Tira de qualquer maneira o camisa 2, o Gleison do Oratório. Pediu falta ali o jogador da Orca. O árbitro não foi na dele não, viu? Melhor para o ataque do Independente, que chegava já novamente levando perigo. Alô, Joane! Pois não, Ailton, pode falar. O Independente é a mesma equipe do primeiro tempo, segue no segundo tempo. Valeu, Ailton! Ailton pegando todos os detalhes, restabelecendo esse contato. Mencionar para você, internauta, você tem a chance de se inscrever no canal. Olha a jogada novamente aí do Vandinho. Subiu muito ali, para mim eu acho que foi falta aquilo lá, né? A bola acabou sobrando para o doutor. Fez o cruzamento, o chuveirinho. E sem alternativas, o 2, camisa número 2, o Gleison, tirou pela linha de fundo. Vem o Independente novamente após a cobrança de escanteio. Bola pela linha de fundo, tiro de meta para o Oratório. E a charanga dando o tom da partida aí. Vem o Oratório agora tentando lá pelo lado esquerdo. Chegando forte. Chegava já o Fabrício mostrando ali todas as suas garras. Vem novamente o Independente. Tem dificuldade para sair nesse setor de meio campo. Melhor para o Oratório. Perde ganho ali. A bola acabou sendo lançada para o campo de ataque do Independente. Arremesso lateral. Vem ali o Gleison. Tenta sair rápido o Oratório. Olha perigo, hein? Precisa tomar cuidado com esse tipo de jogada aí, hein? Desguarneceu a torcida, a defesa, perdão, do Independente. Joane! Fala aí, Ailton. E por aqui, pela arquibancada, a charanga segue fazendo a festa e a torcida aqui acompanhando o Independente no segundo tempo aí, na expectativa de mais gols. Tenho certeza que já vai pintar, daqui a pouquinho pinta mais um gol do Independente. Rafael Valentim, saída de bola ali agora com o nosso zagueirão. Desce o Independente, aí Emanuel, cracaço de bola. Sai com muita tranquilidade. Opa, tentava ali uma jogada.
Dona Wanda domina com muita qualidade. Faz o lançamento em profundidade muito forte. Chegava o Vandinho e o Lukaku ali, né? Aí o Independente chega também com muita rapidez, né? Com certeza, Joênia. O Independente aí veio para o segundo tempo, ligado no 220, né? Com certeza o professor João Paulo Babalu aí pediu para a equipe continuar com a mesma pegada que terminou o primeiro tempo, porque com certeza quer sair daqui com resultado positivo, quer chegar aos 3 pontos, quer estar aí entre os líderes da competição, Joênia. Exatamente. Há de se mencionar. Desce novamente o Bruno Biriba. Jogada, tira de qualquer maneira a defesa do Oratório. Olha a jogada perigosa. Tem que tomar cuidado com essa jogada aí. Se organiza o Oratório pelo lado esquerdo do seu ataque. Tá ali o Rafael Santana, o baiano. Muito aguerrido jogador do Independente. Tenta de qualquer maneira tirar. Sobe para o lateral esquerdo do Oratório. Bola acaba saindo em arremesso lateral para a Orca. Quando eram jogados 5 minutos de partida. Vem novamente o Oratório tentando se organizar rapidamente ali. Opa! Parou no lance ali o Independente. Chega ali uma disputa de bola. Opa, prendeu bola. Camisa número 8 acabou prendendo a bola ali o Lucas. Jogador do Oratório. O árbitro parou. Foi nada, o árbitro em cima do lance ali. E a charanga do Carcará dá o tom da partida. Jogo parado. Acabou sentindo lá. E aí o Fábio Carvalho repassando algumas informações para o João Paulo Babalu, o técnico do Independente. Passa algumas informações, define, decide. O que é que dá para a gente fazer? Técnico João Paulo Babalu, que foi mantido no cargo desde o ano passado. Vem o Independente, na intermediária, meio campo. Lucas Rondinelli faz o lançamento para Gulli. Chega o Independente com muita cautela. Ô, Donovan! Acabou chutando errado ali. Saiu completamente errado o chute do meio campista do Independente. Mas chegou novamente o Independente, viu? Carcará saindo na frente. Joine. Fala aí, Ailton. O Independente nesse segundo tempo, nesse início de segundo tempo, bem diferente de quando começou o primeiro tempo aí, tomando mais iniciativa do ataque, né? E com certeza isso aí deve ter sido um pedido do técnico João Paulo Babalu, que deve ter sentido falta disso na equipe no início do primeiro tempo, Joine. Exatamente, marcando de uma maneira mais forte, né? Acontece que isso acaba abrindo espaço, né, para a saída mais rápida do Oratório. Mas é uma postura diferente, né? Uma marcação mais em cima, Carcará. Vai o Rafael Augusto, goleirão agora. Rafael Valentim. Tanto o Rafael nesse time. Mas vem o Independente agora com o Rafael Baiano, Fabrício. Faz o toque de bola ali, Rafael Valentim. Para o Xará, Rafael Augusto. Vem o zagueirão do Independente, vai esticar. Tentava ali o lançamento mais em profundidade, não deu certo. Agora chega o Gulli na marcação. Tentou aí a saída do Oratório. Bola fica bem no centro. Gramado do Estádio Zerão. Olha o perigo. Não pode dar toda essa liberdade. Aí o Rafael Santana, o baiano. Tentar, chutou. Tentando arrancar um arremesso lateral e conseguiu. Baiano chutou ali no adversário. Camisa número 18. Joênio! Fala aí, Ailton. O jogo fica paralisado nesse momento, né? Tem um jogador do Oratório caído, ele já vai levantando. E o árbitro foi lá ver o que estava acontecendo, mas já está tudo certo. O jogo vai recomeçar com a saída de bola para o Independente pela lateral. Agora, Ailton, há de se mencionar, o Independente está com uma certa dificuldade nessa saída de bola aí, né, Ailton? Pois é, está faltando trabalhar um pouco a bola pelo meio, né? A gente percebe que o time está jogando muito pelas laterais,
quando chega no meio e tem uma certa dificuldade para sair para o ataque. São pequenos detalhes que com certeza no decorrer do campeonato o técnico João Paulo Babalu vai dar o ajuste necessário para que o Independente tenha outras alternativas de saída para o ataque, Joane. Olha, o Baiano tentava lá pelo lado direito novamente do ataque do Carcará. Mas certamente daqui a pouquinho pode sair mais um gol do Independente, eu tenho fé. Eu acredito. Eu também, Joane. Eu acredito que vai sair mais um golzinho aí. Fazer a festa do torcedor, olha o cruzamento na área. Chegava por ali com perigo o Biriba. Bruno Biriba no cruzamento do Vandinho. Fundo ali, né, para tentar o cruzamento, acabou saindo com a bola. E o zagueiro do Oratório acertou o jogador já fora do campo ali, mas já está tudo certo com o nosso jogador. Segue o jogo com você, Joane. É o Emanuel, né? Tentava essa jogada de efeito pelo lado esquerdo. Rápido, não foi na dele. E que jogador é esse o Emanuel, né? Que achado esse da diretoria do Independente. Joga muito. O Emanuel esteve no grupo do ano passado, né? E disputou posição aí com o Juninho. Acontece que no decorrer do campeonato ele acabou recebendo uma proposta melhor. E aí teve que deixar o Independente Esporte Clube. Carcará TV, o Independente mais perto de você. Amazon Beat, Madre Teresa, TKT Informática e a Master, Unagem Mineração e Meta. Pedro Talisca já está ali conversando com o João Paulo Babalu. Também está por lá o camisa número 19, o Gesiel. E daqui a pouquinho tem novidade em campo na equipe do Carcará, Joane. Vai colocar mais velocidade, né? O Talisca tem bastante velocidade na armação com o Gesiel, que também é um corredor. Importante mencionar. Desce o Independente novamente pelo lado esquerdo. Emanuel. Olha o cruzamento. Vai chegar o Lukaku. Faz o domínio. Faz o cruzamento novamente. Vai levar perigo agora. É o Bruno Biriba. Emanuel tentava a dividida ali, melhor para a defesa do Oratório. Como eu dizia, tentar mais velocidade aí no ataque. Joane. Pois não, Ailton. Olha, vai subir a placa agora da substituição enquanto segue o Independente no ataque. É o Talisca. Talisca e Gesiel, camisa número 19 e 20. Talisca que já esteve aqui no futebol amapaense. Vamos pro jogo. Olha o cruzamento perigoso chegando o Independente. Bola sobrando para Donovan. Acabou o cruzamento errado, apenas tiro de meta. Muito bem, Joane. Alô, Joane. Olha, vai sair o Donovan, camisa número 10, para a entrada do Pedro Talisca com a 20. Vai deixar o campo Donovan, vai entrar o Talisca. Né, Donovan com a 10, entra Talisca com a 20 na equipe do Independente. Vamos ficar de olho para ver quem sai para a entrada do Gesiel. Essa modificação muito é cantada, né? Ele vai tentar um pouco mais de velocidade ali no setor de meio campo com o Talisca. Jogador que possui isso como característica e vai sair também, né? O Joilson Lukaku para a entrada do camisa número 19, o Gesiel. O Gesiel, né? O técnico João Paulo Babalu colocando a equipe do Independente pra frente, né? Pra ficar mais ofensiva aí, né? Buscando aí esse segundo gol que tá maduro, né? A qualquer momento pode pintar aí a bola na rede da equipe, né? No fundo da rede da equipe do Oratório. Essa formação aí ele testou, né? Com certeza, ele trabalhou bastante. Isso. Trabalhou bastante aí durante essas duas últimas semanas aí com esses jogadores. E agora vai pro jogo. Vamos lá, o Gesiel agora no ataque. Possui características parecidas aí o Lukaku com o Gesiel, né? Vem novamente o Independente ali pelo lado direito. Tentava ali, opa, que isso, deixou o pé na jogada. Vou mostrar, pedir pra gente mostrar o replay dessa jogada ali. Na dividida, o jogador do Oratório simplesmente deixou o pé ali forte no chute do jogador do Independente. Pra mim, falta. Muito clara, por sinal. Joane. Pois não, Ailton. E o técnico da equipe do Oratório também, né, vai fazer mudança, né, a terceira mudança na equipe do Independente, do Oratório. Vai entrar o camisa número 13 e o camisa número 17. Fica ligado aqui para ver quem sai na equipe do Oratório aí. Vai colocar sangue novo no time dele aí, o técnico do Oratório, Joane. O 13 é o Matheus, viu? Pode anotar aí.
Certo. O 13 é o Matheus e o 17 é o Felipe. E agora vai subir a placa, né? Vai sair o camisa número 11 da equipe do Oratório, entrando o 13, Matheus. Troca, troca aí. O técnico Neto Gonçalves. Carcará TV, o Independente muito mais perto de você. Amazon Beat, NBet 91, olha o Cinear, Prefeitura de Santana, Torque Casa e Construção, Grupo Madre Teresa, TKT Informática, UNAG Mineração. Alô, Joane. Pode falar, E o técnico Neto Gonçalves do Oratório tira o camisa número 18 do Oratório, né, que ele colocou no primeiro tempo a entrada do camisa número 17. Tá certo. Saiu o João, né, camisa número 18, para a entrada do Felipe, camisa número 17. Tentava logo a saída ali de bola, o Independente. Com falta no Lucas Rondinelli, o popular doutor. É isso. Vem o Independente aqui pelo lado esquerdo com o Emanuel. Faz a triangulação com o Talisca. Lançamento já forte ali, tentava o domínio. O Biriba acabou escapulindo ali a bola. Lançamento forte já. Primeira jogada do Talisca. Chega o Independente na dividida ali. Ficou o Emanuel. Novamente agora com o Talisca. Olha o lançamento. Já tentava ali a jogada de efeito. O Talisca, o lançamento para o Vandinho. Melhor para a defesa do Oratório. Organiza a jogada o Talisca, intermediária. Vai, Vandinho. Olha que jogada agora, Gesiel. Olha agora o Biriba. Opa! Perdeu a oportunidade, mas já marcava ali impedimento. O auxiliar, Roberto Soares, marcava impedimento ali na jogada. Estava um pouco à frente o Bruno Biriba, né? Alô, Joane. Pois não, Ailton. Olha, com a entrada do Talisca no Independente, a gente começa a perceber uma mudança de postura no meio campo do time do Carcará, né? As jogadas começam a ser trabalhadas mais pelo meio. Tanto é que essa última jogada quase resultou em gol aí do Independente, né? Na verdade, a oportunidade criada foi melhor para o Gesiel, que entrou agora há pouco, viu? Aí deixou a bola correr, a bola sobrou para Bruno Biriba. Vem novamente o Independente lá pelo lado direito. Vem o Vandinho, organiza ali com o Gulli. Rafael. Lançamento novamente para o Biriba. Bruno Biriba. Vem o Independente com o Rafael. Se organiza aqui na defesa. Dificuldade para sair, né? Independente com dificuldade nessa saída de bola. Olha aí. E abre chance para o contra-ataque do time adversário. Ah, chegou forte agora o doutor. Cartão amarelo. É, na verdade, Joênio, o doutor teve que fazer a falta porque a equipe do Independente perdeu a bola no campo de defesa, ficou tocando de um lado para o outro e a equipe do Oratório fechou, né, perdeu a bola, a equipe do Independente. Na saída para o ataque da equipe do Oratório, o jogador do Independente se viu obrigado a fazer a falta para evitar aí que a equipe do Oratório chegasse próximo ao gol do Rafael Valentim. Não teve alternativas, na verdade, né, o doutor teve que fazer a falta aí. Uma falta perigosa para o Oratório. Independente não consegue essa saída aí. O que a gente consegue perceber, Independente não consegue aí sair do seu campo de defesa. Aí dessa forma abre chances para o contra-ataque do Oratório. 20 minutos de partida, 1 a 0 para o Independente. E o torcedor reclama, com razão, né? Percebe, né, aí o torcedor já reclamando. É, aqui a torcida, ela tá empurrando o time pro ataque, né? Com certeza, né? Tem torcedor aqui que não tá gostando muito dessa postura defensiva do Independente, Joane. Chegou ali nas mãos do Rafael Valentim, muito tranquilo, né? Cobrança do Oratório. Mas vamos ver novamente essa postura do Independente, essa dificuldade de saída de bola. Só consegue muitas vezes quando dá nesse momento aí com o Rafael Santana, o baiano. Mas ó, novamente já perdeu a bola.
Tenta a saída novamente forte o Independente. Com o Gulli. Olha o Vandinho. Lança aqui pelo lado esquerdo. Olha o Gulli. Faz a corta-luz, não deu muito certo. Independente tentando essa jogada ali pelo meio campo. Na organização da jogada com o Gulli. Mas já é uma nova postura aí da equipe do Independente aí, tentando trabalhar a bola pelo meio, ao invés de só trabalhar pelas pontas, né, Joinha? Com certeza, né? Essa saída, somente quando o Gulli vem buscar essa bola, é que consegue uma saída mais rápida. Olha, novamente o Oratório sempre com muita força, acaba roubando a bola. E o Emanuel aí se virando. Tenta de qualquer maneira aí, ó. Rafael Valentim se obriga a sair dessa forma. Dando oportunidade. Ó. Chega o Oratório com muita força. Olha só! Não pode dar esse tipo de bobeira. A gente está enfatizando. O Independente não consegue sair. Não consegue sair dando chance para o Oratório. Jogada muito perigosa do adversário agora. O Independente agora pelo lado esquerdo com o Emanuel. Dificuldade para sair. Vem novamente o Independente aí. Arremesso lateral. Lateral agora para o Oratório. Que bobeira aí do Vandinho, hein? Pois é, né, Joinha? A bola no pé do jogador do Independente acabou não... dominando a bola sai pela linha lateral e se obriga aí o Independente a fazer novamente essa bola para lateral aí para a equipe do Oratório no ataque. E o adversário pressiona, né? Vem novamente o Independente saindo ali, tenta sair rápido agora. Lá vai novamente aqui. Chegava o Bruno Biriba e o zagueirão do Oratório, o Paulo, tirou em arremesso lateral. E Joênio, o técnico João Paulo Babalu já prepara a terceira substituição no segundo tempo. Novidade aí, né? Com certeza. Vem aí o camisa número 18, o Leandro Pires. Certo, Leandro. Vai pro jogo nesse segundo tempo, Joênio. Leandro Pires é um jogador bastante novo, talentoso, santanense. Vem novamente o Independente. Bola queimando ali no pé do atacante. Vem novamente aí o Oratório. Sai, olha o perigo. Não pode dar bobeira. Não pode dar bobeira. Não pode dar bobeira. Alô, Joene. Pode falar, Ailton. Vai sair o camisa número 7, o Bruno Samário, para a entrada do camisa número 18, Leandro Pires, pela equipe do Independente. Certo. Bruno Biriba, né? Camisa número 7. Leandro, ele vai tentar organizar também o Leandro, que é o jogador de meio campo, de muita qualidade. Vamos ver se ele consegue organizar o Independente sentindo dificuldade nessa saída. Sem opção. Praticamente dando a bola para o Oratório. Vamos ver se ele consegue organizar isso aí. Doutor. Joênio, o técnico João Paulo Babalu, né, foi jogador, conhece muito de futebol. Deve ter percebido essa dificuldade do Independente nesse segundo tempo e, por isso, decidiu pela opção do Leandro Pires para tentar corrigir esse problema do Independente no segundo tempo aí no meio. Exatamente. Olha novamente o Oratório chegando. Vem o Fabrício. Sai com muita dificuldade, ó. A bola chega novamente pipocada ali no ataque. E até a torcida sente isso aqui, que tanto é que silencia, né? Olha aí a jogada novamente do Oratório pelo lado direito. Escorregou o Rafael. Chega ali a defesa. Vem novamente o Leandro, agora organiza ali o setor de meio campo. Rafael Santana, o baiano. Assim não dá. Não foi na onda dele. Segue o jogo. Vem o Independente. Tenta uma postura mais incisiva ali no setor de ataque, tentando
coibir a saída rápida. Mas já chegando ali o Fabrício. Opa, que isso? Isso é falta por trás, acho que merecia um cartãozinho aí. É, uma entrada mais dura do jogador da equipe do Oratório, ficou na conversa ali barato. Ficou barato, viu? Ficou barato ali, e o jogador zagueiro da equipe do Independente ali, o Fabrício, fica no chão ali, sentindo ali a entrada do jogador da equipe do Oratório, Joene. É o Fabrício, o autor do gol da partida, né? O Fabrício tem um retrospecto muito bom, mas aí parado com falta. E Joene, hoje não. Aproveitar o jogo parado para mandar um alô aqui para os santanenses que estão ligados na nossa transmissão aí, né? Muita gente aí, né? Muita gente, a galera lá da Associação Esportiva e Recreativa Veteranos de Santana e Ervisa estão ligadas na transmissão, né? O pessoal lá tem muitos torcedores do Independente, tem também muitos ex-jogadores da equipe do Independente que já penduraram as chuteiras profissionalmente, mas jogam. Continuo jogando o futebol, né, para manter a forma, para manter a saúde. E também a galera lá do Alto Posto Machado, em Santana, também estão todos ligados na nossa transmissão. Aquele abraço a todos. Que massa. Aproveitem para se inscrever no canal, viu? Cada vez mais se inscrevendo no canal, isso é importante. Ative o sininho da notificação para receber as informações do Carcará. E eu vou aproveitar a oportunidade e também mandar um abraço para a galera lá da EFAF, né? Galera ligadinha na transmissão. Escolinha de futebol, atleta do futuro. Independente no ataque. Vai o Independente. Chega com perigo. Chega novamente ali. O Oratório consegue. O árbitro em cima do lance marca falta. Como eu vinha dizendo, abraço aí pra galera da EFAF, Escolinha de Futebol, Atletas do Futuro. Fez história no futebol santanense, viu? Olha o cruzamento, tentava ali o Vandinho. Como eu vinha dizendo, é FAF, muita história. Aí o Joseli, Márcio Abaité, nosso presidente o Emerson, professor Tiaguinho, deve estar ligado na transmissão, acompanhando dos melhores pontas direitas que o futebol amapaense, futebol nacional já viu, viu? Também mandar um abraço pro pessoal da AVP lá do Paraíso. Olha o Independente, aliás, o Oratório chegando novamente aqui. Tira de qualquer maneira ali o Rafael. Ah, vai agora novamente. Quero ver segurar. Quero ver segurar. Tira no último minuto a jogada do Vandinho. Chegava logo ali com perigo. Tiro de canto. Vandinho agora acabou arrancando escanteio ali. Talisca na cobrança. Vai levar perigo. Jogada perigosa. 29 minutos de partida do segundo tempo. Placar magro, persistente, 1 a 0. Olha a cobrança agora do Talisca. Chegou o momento. A torcida sente que é o momento e faz festa aqui, Joene. A cobrança do Talisca. Olha a jogada perigosa, vai tentar. Tira de qualquer maneira, a defesa ainda sobra para o Independente. Vai arriscar. Chuta ali o Leandro. Opa, chegou com falta o Leandro, camisa número 18 do Independente. Chegou mais pesado ali pra cima da defesa da equipe do Oratório. O jogador tá caído e o árbitro chama ali o atendimento do departamento médico ali da equipe do Oratório, mas já tá tudo certo, o jogador já levantou ali, né? Já levantou o jogador. Foi só pra fazer a festa ali do Birubiru dentro do campo, pra alegria da torcida. Camisa número 5, o Luan, né? Já tá em cartão amarelo o Luan. Carcará TV, o Independente muito mais perto de você. Amazon Beat, NBET 91, Cine-A, Prefeitura de Santana, Torque Casa e Construção, Grupo Madre Teresa, TKT Informática, Unagem. Vem o Independente novamente com o Talisca. Passa pelo primeiro. A jogada perigosa, pode levar perigo. Vai o Leandro. Vai cruzar, deu para trás, chega agora, afastou mal. Vai novamente, vira, investe toda a jogada, o Talisca. Vem Rafael Santana. Vai arriscar o cruzamento. Chega, opa! Levou perigo ali, pô, acho que bateu na mão do jogador do Oratório. Olha a jogada perigosa
do adversário, arranca ali novamente um escanteio. É, chegou bem ali o Fabrício, zagueiro da equipe do Independente, na marcação ali, né? Fez ali a... travou ali na hora do chute do camisa número 8 do Oratório, cedendo o escanteio aí na descida do Oratório aí pro ataque aí. Mas quase o Independente chega ao segundo. Se liga no tempo, 31 minutos e 27, 28 segundos de partida. Independente 1 a 0. A partida de estreia pelo Campeonato Amapaense de Futebol. Escanteio para o Oratório. Vai levar perigo. Tem que tirar isso daí. Novamente a bola ali acaba saindo. Tira o Rafael Santana. Escanteio novamente para o Oratório. O Oratório consegue se manter um pouco mais ali no seu campo de ataque. Tem que ter atenção. Já cobrou lá, ó. Cobrou o escanteio, já Oratório. Tenta sair dali o Independente. Melhor. Olha agora. A bola em profundidade para o Vandinho. Acabou dando uma bobeira pro Vandinho, né? Acabou se enrolando o Cambola ali na saída do ataque, né? Mas o Independente é melhor no segundo tempo, Joane. Tentando ali se organizar nessa intermediária. Chega ali o doutor com falta. O Oratório se concentra ali no meio-campo. E Joane? Pois não. Vem aí a quarta substituição na equipe do Independente. Vai para campo, camisa número 16, o Eliseu. Vai sair o camisa número 5, Lucas Rondinelli. É, o Lucas Rondinelli já tem cartão amarelo, né? Exatamente. Então, já para evitar isso aí, né? Uma entrada mais dura do jogador e eventualmente levar o segundo amarelo e ser expulso, o técnico João Paulo Babalu opta em colocar ele para dar uma descansada aí para o próximo jogo e coloca o camisa número 16, o Paulo Henrique, o Eliseu, que deve fazer a função que o Lucas estava fazendo no jogo. A mesma característica o Eliseu, né? Isso. O Eliseu acabou se tornando meme lá no município, porque ele tem como profissão gari, né, no município de Santana. E ele fez a brincadeira, né, do luva de lixeiro, a luva de pedreiro. Acabou se tornando meme, mas é um grande trabalhador e faz parte aí do elenco do Independente. A dificuldade novamente para sair aí, sair da defesa, ó. Independente precisa trabalhar esse aspecto nessa saída de bola. Sai com dificuldade, o campo pesado dificulta ainda mais. Mas desce ali pelo lado direito. Vem o Gulli, opa! Que isso, não deu a falta. Deu lateral para o Oratório. Já em jogo a bola. Vem novamente o Oratório ali pela intermediária do campo de defesa. Olha aí a chance. Oportunidade de roubar essa bola aí. Pressiona a saída de bola a equipe do Carcará. Roubou agora com o Gulli. Acabou sobrando. Arremesso lateral para o Carcará. E Joane, é exatamente isso que o Independente precisa fazer, né? Pressionar o adversário quando tiver com a bola e sair jogando aí, acertar esse toque final aí. Olha o Independente no ataque. Olha aí o Vandinho, junto com o Talisca. Organiza. Vem novamente. Tabelou bonito agora, olha o Vandinho. Opa! E o árbitro pegou. Vai lá no jogador do Independente, né? Mas pegou, quero ver o replay, viu? Daqui eu tive a impressão que isso não foi lance na bola, não. É. Vamos ver o replay aqui, Ailton. E a torcida aqui, né? Xinga o fala, juiz. É, xinga o juiz com aquele famoso grito, né? Que ecoa pelos estádios aí, quando a torcida não gosta de uma não marcação do árbitro. É, mas no replay a gente conseguiu ver aqui o... Vandinho acabou chegando atrasado, viu? Mostrando novamente pra você aí a jogada de efeito aí do Leandro. Na verdade, porque foi uma jogada muito rápida, né? É. Então, a impressão que dá é que o jogador chega no jogador de Independente. É, né? Mas chegou na bola. Ele consegue tirar a bola, o Vandinho chegou atrasado, mas machucou, viu? Não teve encenação do Vandinho, não. Vem novamente o Independente, tenta se organizar na sua saída, bem no meio campo. No hemisfério sul do estádio Zerão. Tenta a esticada ali. Olha a bobeira novamente, o Independente. Não pode vacilar. Chega o Rafael Augusto ali com muita eficiência.
Vem novamente o Independente. Faz a virada de bola lá pro lado direito com o Rafael Santana, o baiano. Recebe novamente ali a bola o Gulli. Tenta novamente a triangulação ali com o Rafael Santana. E o Leandro tá pedindo bola ali, tá sozinho e pedindo bola. Vem o Rafael. Ali pelo lado direito novamente. Desce o Independente. Vandinho. Rafael. Faz a triangulação com o Leandro. Começa novamente aqui no meio campo. Na linha imaginária do Equador no estádio Zerão. 36 minutos de jogados. Vem Manuel. Tenta de qualquer jeito, tira a defesa do Oratório. Opa, chegando ali, parada com falta ali, parou. Era o Eliseu. Acabou sendo segurado pelo adversário, o árbitro estava bem pertinho ali e marcou. Já na bola, Leandro e Gulli, dois cobradores de falta, viu? 37 minutos de partida. Daí, Ailton, o Leandro costuma pegar muito bem. É um excelente cobrador de falta, de longas distâncias, né? O campo tá pesado, tá liso. Vai com a bola aí. Desliza. É um bom momento pro Independente. Aquela... Tô sentindo que o gol vai sair. Aquela pingadinha ali antes do goleirão ali. Vai que dá certo. Vai na cobrança lá o Leandro. Chutou. Não deu defesa não, ó. O David Negão segurou em um tempo só, viu? Goleiro que já esteve lá nas categorias de base do Independente. David Negão. Tá aí vestindo as cores do Oratório, perdão. Mas já esteve no Carcará. Quem passa nunca esquece. Vem ali na intermediária o Leandro buscando a jogada. Aciona Rafael Augusto. Tenta novamente, se antecipa a defesa do Oratório. Recua ali para Rafael Valentim. E o Fabrício. Tentava novamente. Joga ali uma esticada. Opa! Que isso? É, e agora o árbitro resolveu... Vai mostrar cartão amarelo lá, né? Segurou. Meter a mão no bolso e premiar o jogador aí da defesa do Oratório que puxou, né, o jogador do Independente que descia lá pelo lado direito. O Vandinho, né? O Vandinho, que é um jogador rápido. Tá dando muito trabalho para a defesa do Oratório nesse jogo, Joane. É, tentava aquela saída rápida novamente o Vandinho. E a torcida incentiva novamente. É, e o lance fez a torcida do Independente aqui no estádio Zerão levantar, né? E tá sentindo aí que é o momento de empurrar a equipe aí para tentar esse segundo gol aí e matar o jogo. Leandro Ogulli na cobrança. Jogada perigosa agora. Lance de perigo. Independente pode ampliar o marcador aí. Partida de estreia, partida nervosa. Nervos à flor da pele. Vai na cobrança de falta agora. Olha o lance. Oh, a bola acabou saindo. Rafael, é, mas chegava, Joênio, o Independente aí. Mais uma vez o ataque. O Rafael Augusto aí acabou testando de costa para o gol, né? A bola bateu mais no centro da cabeça do que na testa. Cobriu a meta do goleiro do Oratório. Segue um Independente, zero Oratório. Placar tinhoso, placar que... persistente, 1-0 para o Independente, 40 minutos jogados do segundo tempo. Vem o Carcará, organiza ali o Leandro. Rafael Augusto aciona o Emanuel, já tenta a triangulação com o Talisca, já fez o lançamento agora, vai chegar o Gulli com perigo, cruzamento na área, vai levar perigo, chega novamente o Independente. Olha o baiano. Puxa a marcação lá para canto da partida. E escanteio. Arrancou um escanteio agora ali o Rafael Baiano. Rafael Santana. Pode pintar um lance de perigo agora para o Independente, viu, Ailton? É, o Rafael Santana aí que é um dos remanescentes daquela equipe do ano passado, né? Que tem aí duas características, né? Ele tanto joga pela lateral como de centroavante. É, o ano passado ele jogou como atacante no Independente, né? Olha o cruzamento agora.
Vai levar perigo, o Independente vai chegar! Perdeu! Inacreditável a chegada do Independente. Chegou o Talisca ali. Chegou aí na cara do gol do Oratório. Eu quero ver o replay aí. Vamos ver o replay. Talisca chegou. Não conseguiu empurrar essa bola praticamente sozinho. Quero ver o replay, viu? De acompanhar esse lance do Talisca. Chance aí desperdiçada. O Independente... Flamengo. Independente desperdiça oportunidade. Olha aí. Após o escanteio. Vamos ver quem desvia ali ou vai direto. Chegava o Talisca, ó. Aí, ó. Foi atrapalhado ali pelo camisa número 4 do Oratório. Aí não teve como realmente. Independente novamente com o Rafael Augusto. Vai esticar. Fez o lançamento. Vai o Independente. Não conseguiu chegar. Escanteio pro Independente, não? Não. Não, juizão. Não é isso, não. Pois é, o Bandeirinha, o assistente, na verdade, lá do outro lado, né? Ele chegou a esboçar aqui, a sinalizar o escanteio, mas prevaleceu a decisão do árbitro, já cobrado o tiro de meta. Chegava ali na intermediária, o Oratório tentando saída de bola. Falta para a Orca. 42 minutos jogados. Placar magro, 1-0 para o Carcará. Gol marcado pelo zagueiro Fabrício. Após cobrança de escanteio. Vem novamente o Independente, pressiona. Sai rapidez. Novamente o Independente agora. Importunando ali a defesa do Oratório, o Gesiel. É isso que o Independente precisa fazer nesse finalzinho de jogo, né? Forçar o erro do adversário para manter a bola no ataque em busca desse segundo gol, Johnny. O Independente já deveria ter marcado, mas está persistindo, está dando aí umas bobeiras que é perigoso e não pode. 43 minutos jogados. Chega ali o Eliseu, jogador santanense, para Rafael Santana, o baiano. Avança pelo lateral direito. Opa! Não deu nada, mas o árbitro parou? Parou. Parou, Joane. É, o auxiliar lá, ele não deu, viu? O Roberto Soares, ele não deu a falta. Mas o árbitro, como estava mais perto, acabou marcando o lance, porque acompanhou mais próximo. É, porque na verdade o jogador Rafael Santana, do Independente, ele conduzia a bola em direção ao ataque, né? E aí teve aquele contato lá do jogador do Oratório. Né, contato com falta, o árbitro em cima do lance marcou e agora o Independente tem uma grande chance na bola cruzada aí de tentar o segundo gol aí para levantar a torcida que está aqui eufórica para gritar gol, Joane. 44 minutos, cobrança de falta para o Carcará. Cria mais uma oportunidade o Independente. Olha a cobrança de falta agora, cobra vai errado. Que é isso, Vandinho? A jogada parecia uma jogada ensaiada que não deu certo, viu? Mas veio o Independente novamente com o Talisca. Tenta sair da bola, ali tá empurrado. Se obriga a começar a partida aqui com o Rafael Valentim no seu campo de defesa. Um goleirão, né? Jogada que não deu muito certo. Tava lá o Leandro também para cobrar a falta. Não saiu muito como desejado. Veio o Independente novamente lá pelo lado direito. Arremesso lateral. A bola alçada ali pelo Gulli. E novamente o Rafael Santana para o Vandinho. Vandinho muito acionado novamente. Vem o Leandro. Faz o giro. Aciona. Vai o Vandinho novamente. Chega a defesa ali e tira. Chegou ali com o Eliseu com muita força. Tentava ali a saída do Oratório. Eliseu em cima do lance. Pressiona agora a saída de bola do Oratório. Joane. Pois não, Ailton. Fala aí. Subiu a placa. 5 minutos de acréscimos, vamos a 50 no segundo tempo, Joane. É, dentro do esperado esse número, né? Mas verdade, vamos ver. Na verdade, achei pouco porque teve muita paralisação no Olha o Gesiel, pelo lado esquerdo aqui do ataque do Independente. Tá tentando conseguir, não conseguiu a passagem, Talisca. O Independente que quer o segundo gol de qualquer maneira. Retornou, o jogador tá caído do Oratório e aí tem que parar. É, tem o jogador do Oratório caído ali, mas é cãibra, tá com cãibra ali o jogador do Oratório. E aí lá vai o Enágio pra fazer o trabalho lá
para a equipe do Oratória. Agora o Independente... 46 minutos jogados, viu? O Independente tenta, mas está pecando na finalização aí, no toque final aí para a chegada na frente do gol aí. Mas 5 minutos deu o árbitro, dá tempo de fazer o segundo gol e sair daqui com esses 2-0, Johnny. É, o placar magro ficou aí o gosto de quero mais do torcedor, viu? Se 1-0 ainda não convenceu, mas vamos lá, né? Tem 5 minutos de acréscimo aí. No detalhe, o Talisca tem acionado, entrou agora no segundo tempo. Vamos ver no que vai dar. O jogador do Oratório acabou caindo. Vem novamente o Independente. Bastante acionado pelo lado direito ali o Rafael Baiano, Rafael Santana. E vem a charanga empurrando o Carcará. O torcedor quer o segundo gol. 47 minutos. O Independente com Talisca. Acionou o Emanuel aqui, cruzamento na área. Tira a defesa do Oratório de qualquer maneira. Deixou passar, acabou saindo pela lateral, arremesso para o Independente. Já cobrado, veio o Gulli. Tenta ali a organização agora o Eliseu. Chega de qualquer maneira ali, a defesa do Oratório. Pressiona o Independente. Rafael Augusto. Emanuel. Tenta sair agora pelo lado esquerdo. Acionou o Gesiel. Tenta de qualquer maneira, não conseguiu o domínio de bola. E ali na saída a bola acabou batendo no Vadicleus. Alô, Ailton, pode subir aqui já, Ailton. Vem pra cá que a gente vai conversar agora aqui. Tenta o Oratório lá pelo lado esquerdo. Nada. Mas o árbitro marcou, né? Sobrou o cartão para o Eliseu, viu? Cartão amarelo para o Eliseu, que entrou no segundo tempo. Camisa número 16. 48 minutos de bola. Arremesso lateral para o Oratório. Pode deixar o Oratório muito perto da área aí, não. Chega de qualquer maneira o Fabrício. Chegou com falta ali, não tem cartão, não? Ô, juizão! Fabrício que, autor do gol da partida, sentindo cãibras ali. Sendo já auxiliado pelo Gulli, camisa número 8. Jogo parado nesse momento. Fabrício, muito incisivo nas jogadas ali, muito detalhista. Vamos novamente. Vai, Emanuel. Tem que quebrar daí, viu? Valentim. Independente do seu campo de defesa. Tenta a saída de qualquer maneira ali. Talisca. Faz o lançamento em profundidade. Epa, que é isso? Não deu a falta. Gesiel. Arrastou. Olha o cruzamento. Não tem ninguém do outro lado. A bola acaba saindo pela linha lateral, Ailton. É, o Independente mais uma vez chegando aqui pelo lado esquerdo, né? Trabalhando muito essa bola pelos lados de campo. E nessa chegada aí faltou um jogador ali dentro da grande área para tentar fazer o gol e matar o jogo aí. 50 minutos, Joene. É, o Oratório arrancou ali o arremesso lateral, né? A bola acabou saindo pela lateral. Fim de papo. Fim da partida. O Independente assegura os primeiros 3 pontos no campeonato amapaense de futebol. Independente consegue aí arrancar a primeira vitória no campeonato amapaense de futebol. 3 pontos fundamentais. Placar magro. Primeiro jogo diante do Oratório. Deu para se avaliar aí o que precisa ser feito. Aí, Ailton, algumas coisas tem que ser feitas já aí, né, Ailton?
É, Joane, na verdade, esses dias que antecede a próxima partida do Independente, o técnico João Paulo Babalu com certeza vai tentar corrigir esses pequenos erros que acabaram acontecendo no decorrer dessa partida. Né, partida de estreia, né? É uma partida nervosa, a equipe tá começando o campeonato, o campo também não ajudou, né? Bastante pesado. Já aí, ó, João Paulo Babalu conversando bastante aí com o Fábio Carvalho, né? Certamente para corrigir muita coisa que precisa ser feita nesse time. Logicamente que é um time bem treinado, tá confiante, conseguiu esse resultado. É um resultado importante, né? Que dá a segurança para o treinador trabalhar, dá confiança para os jogadores, confiança para a comissão técnica, confiança para os torcedores que vieram, que compareceram, que estão de parabéns, fizeram uma festa. Não é o placar que o torcedor queria, mas 1-0. O torcedor quer pontos. Goleada, né? Mas o importante é a vitória, os 3 pontos, né? Para que a gente possa aí dar os próximos passos no campeonato, né? E rumo ao objetivo, o grande objetivo do Independente nessa temporada, que com certeza é a conquista desse tão sonhado título que acabou não vindo na temporada passada. Os jogadores aí agradecem a presença do torcedor que realmente fez a sua parte, Charanga presente, acompanhar os torcedores, os jogadores vêm aí nesse momento agradecer a presença do torcedor. Essa temporada que promete ser cheia, promete ser muito forte, Independente em busca desse título. Faz tempo que o Carcará... Olha, o Independente aí agradecendo. O torcedor agradecendo aí o apoio do torcedor. E agora, a gente vai conversar um pouquinho mais aí sobre tudo que rolou nessa partida e detalhar aí pra você que o técnico João Paulo Babalu pretende realizar. Ailton, novamente aqui a gente volta a conversar agora aqui da cabine, falando desse aspecto. Resultado magro, mas é 3 pontos, né, meu amigo? É importante, né, pra, como eu bem coloquei anteriormente, dar confiança à equipe, dar confiança pro trabalho do treinador, né, dá confiança para o torcedor que veio, né, que sabe que pode esperar algo mais dessa equipe. Né, e o decorrer do campeonato vai mostrar que o Independente está forte. Gostei muito da postura do time. Começou o primeiro tempo um pouco tímido, né, errando bastante, demorando a dar os primeiros chutes ao gol. Né, mas quando embalou, né, fez um segundo tempo praticamente impecável, né? Teve algumas falhas, né, decorrer da partida, né? Mas muito superior, Joane, a equipe do Independente sobre a equipe do Oratório no jogo todo, né? O que é importante a gente ressaltar, esse grupo está em formação. É um elenco que não tinha, logicamente, a gente tem peças que foram mantidas do elenco passado, por exemplo, o Igor Calçoene, temos daí o Doutor, temos também Rafael o Rafael Santana, o Baiano. Mas é um elenco que está em formação. E para a gente é importante mencionar esse aspecto. O grupo está em formação, a gente leva em consideração esse aspecto. O torcedor, de alguma forma, precisa também entender esse aspecto, ter um pouco de paciência, as coisas vão entrar no eixo. Porque a gente lembra muito bem do ano passado. O ano passado, o Independente estreou com uma goleada, 5-0 diante do Trem Desportivo Clube. Exatamente. E aí, logicamente, que outros fatores aconteceram durante a competição, e aí... infelizmente não conseguimos o título. Dessa vez a gente está com muito pé no chão. O técnico João Paulo Babalu tem muita confiança da diretoria comandada pelo Rodrigo Torque. Dessa forma o trabalho vai continuando. Ailton, agora logicamente precisam corrigir algumas coisinhas. Não, né? Precisa alguns problemas, principalmente no meio. Esse problema da saída de bola da defesa para o ataque, né? Essa bola que recua novamente para a defesa, né? Quando o time adversário está pressionando ali. Tivemos algumas dificuldades. Levou perigo ao gol do Rafael Valentim, essa saída de bola. Então são coisas que eu acredito que o Babalu viu no decorrer da partida e nesses próximos dias vai tentar consertar isso aí para que na próxima partida o Independente não venha sofrer com isso e, consequentemente, levar um gol bobo, né, nessa saída errada de bola. Não pode, na verdade, dar muita chance, né? Não. Campeonato, tem que aproveitar. Um campeonato curto, né, de pontos corridos, né, com equipes que já vem trabalhando bastante tempo.
gente não pode dar esse tipo de bobeira aí, não pode dar esse tipo de vacilo, porque hoje o Oratório não soube matar o jogo, não soube aproveitar essa oportunidade dada pelo Independente, mas outros times, de repente, podem aproveitar e aí o Independente sai com resultado negativo, não pelo jogo, mas por jogada boba que algum jogador acabou cometendo durante a partida. Ailton, considerações finais. Olha, gostei muito, como bem coloquei, do Independente, né? Eu acredito muito nesse time, assim como eu estava acreditando no time da temporada passada. Precisa sim corrigir esses pequenos detalhes, trabalhar mais a questão das alternativas, não ser somente pelos lados de campo, mas pelo meio, né? Como a gente percebeu no decorrer do segundo tempo, quando entrou os jogadores no meio, começou a se trabalhar mais bola pelo meio, levando perigo à meta do goleiro adversário. E no decorrer do campeonato, a gente vai ver que o Independente vai crescer, né? A gente quer agradecer muito, Joane, na minha fala final aqui, a todos que participaram da nossa transmissão, né, que mandaram mensagens, que pediram alô, que deram força pro Independente, né? E é isso, a gente quer agradecer, né? A Carcará TV, ela existe por causa dessas pessoas, desse torcedor que não pode vir ao estádio porque está em casa, então porque está fora do estado até, né? E quer acompanhar o time do coração, então muito obrigado. E aí a gente quer contar também numa próxima oportunidade, numa próxima transmissão, de você torcendo aí, com certeza, mandando vibrações positivas para que o nosso Carcará possa conseguir mais uma vitória. Muito bem, a gente vai ficando por aqui. A Carcará TV é o Independente muito mais perto de você. Desde já, a gente agradece a você, internauta, em qualquer parte do mundo, acompanhando a transmissão do Carcará aqui no Campeonato Amapaense de Futebol. Tenho certeza, um próximo encontro já está marcado em breve. Carcará TV vai estar realizando a transmissão da próxima partida do Independente Esporte Clube. Aos nossos patrocinadores, desde já, o agradecimento especial, mencionando, sem vocês a gente não consegue chegar em lugar nenhum, e principalmente a você, torcedor do Independente. Continue compartilhando, se inscreva no canal e compartilhe as partidas de futebol. Acione o sininho para receber as notificações. Em breve é a Carcará TV muito mais perto de você. Até a próxima!